noite CitroSuco! Que noite especial que teremos aqui hoje! Uma noite incrível, uma noite repleta de muita coisa boa, uma noite onde vamos falar de segurança, mas vamos falar de um jeito diferente, porque vamos falar com o coração, vamos falar com as pessoas que estão aí do outro lado dessa tela. Você que já está conectado, seja pelo celular, pelo notebook, se você tem aquela Smart TV grandona na sua casa, é nela que você precisa se conectar. Estamos aqui ao vivo, falando diretamente do Estúdio HD de Ribeirão Preto para todo o Brasil e principalmente para você, profissional, para você, pai, mãe, irmão, irmã, para você, filho, filha, para você, amigo, amiga, para você, pessoa do bem, que acredita que a nossa segurança é fruto do amor que temos uns pelos outros. E nessa noite, vamos comemorar uma semana inteira de muito trabalho. Uma semana onde fizemos sorteio, divulgação de fotos, fizemos as frases de segurança, fizemos palestras online. E hoje, estamos aqui para o encerramento da nossa CIPATER 2020 CitroSuco. E essa noite será mais ou menos assim, falando com o coração, falando de paz, de amor. E eu tenho o privilégio de estar dividindo esse palco com um dos maiores cantores do Brasil. É mais ou menos nesse ritmo, Ângelo Otávio e o meu parceiro Roger Flores. Aumenta o som pra ficar bom a nossa festa, não tem hora pra acabar. O teu sorriso abre as portas do paraíso, vem comigo pra gente dançar. A melhor hora sempre é agora e o melhor lugar é sempre onde você está. E a luz nunca se apaga, juízo sempre acaba, e a nossa música vai começar. Calha, não.
sem Citro Suco. É por isso que estamos aqui essa noite, com a energia lá em cima, fazendo Cipá de Cipá TR de um jeito diferente, é verdade. Mas não vamos perder a nossa união, a nossa força e principalmente essa coragem de quebrar paradigmas, de fazer diferente, de inovar e buscar sempre os melhores resultados. Muito, muito, muito boa noite, Citro Suco! Deixa eu ver quem tá aqui comigo. Marcos Paulo, boa noite, Marcos. Fabiano Anúncio, boa noite. Muito legal, Fabiano tá falando. Só estamos começando, Fabiano. Vai ficar muito legal. Tiago Faria, tá mandando aplausos. O Josmar, ô Marquinhos, isso aí, conversa com a galera. A Nívia Simões, boa noite, Nívia. A Yara tá falando, boa noite, pessoal, Yara. Deixa eu ver quem mais. O Marcos Paulo tá falando, fala, Josmar. É isso aí, conversa entre vocês. Thales Souza, e aí, pegou a bateria aí? Tamo forte na bateria. Isso aí, Leandro, boa noite galera da Citro Suco, boa noite para todo mundo. Camila, tamo animado aqui, nós também, Camila. Eu quero saber da onde vocês estão falando, escreve aqui no chat da onde você está, se você está assistindo com a família, está na sua casa, como que você está nessa noite de sexta-feira, uma noite muito especial e podem ter certeza, ficará gravada na sua cabeça, com as suas ótimas lembranças, e no seu coração, com as suas mais gostosas emoções. É essa a nossa vibe, é essa a nossa grande meta aqui hoje, falar de segurança de um jeito leve e agradável, levando até a sua família, porque é por eles que estamos aqui, é por eles que saímos de manhã para ir trabalhar, para bater meta, atingir os nossos resultados, e quando voltamos para casa, é com quem amamos que queremos desfrutar e usufruir de todas as nossas conquistas. Muito boa noite, Citro Suco, tá incrível aqui, o Marcelo Macatuba, é isso aí, Marcelão tá com a família, o Thales está em Matão em casa com a esposa, o Sérgio Kozak em casa tomando uma gelada, tá junto, a Aline tá falando que tá em Araras, a Margarete em Araraquara tá aqui do lado, o Walter com a família e churras, aí demorou, meu irmão, o Dionísio tá em Matão, o Leandro tá em Matão, o José Antônio S tá em Matão com a esposa. Um abraço, S, obrigado por toda a compreensão e apoio. O Vitor tá em Santos, e aí Baixada, como é que tá? Beleza? A Camila, acabei de chegar da fazenda Rio Pardo, semana encantadora aqui, e hoje será uma noite encantadora. O Marcelo tá em Araraquara com o cachorro, periquito, papagaio, neném e esposa. Sério mesmo, parceiro? Vamos com a família. O Josmar, Avaré, São Paulo. Conheça essa represa linda aí em Avaré, hein? A Mariana, sofá de casa, Matão. Então estica o pé no sofá, tamo junto. O Fábio. Fábio tá no Espírito Santo do Turvo com a família. É fazenda ou o nome da cidade? Não captei. Fala aí pra mim. O Luiz Carlos está em Botucatu com a família. Deixa eu ver quem mais. O Alexandre Bieschik. Isso, o Alexandre está em Araraquara. A Lineker, nome bonito, em Avaré, linda Avaré. Adriano, Nova Europa, e aí Nova Europa. Todos vocês que estão dando boa noite, daqui a pouco eu falo mais com vocês. Mas agora eu gostaria de convidar uma pessoa muito importante para a gente, com certeza um dos patrocinadores de todo esse trabalho. Então eu vou convidar o nosso amigo Cláudio Coelho Filho, diretor de operações da Citro Suco. Cláudio, desde já, muito, muito obrigado por acreditar que é possível sim fazer a segurança, falar de segurança de um jeito diferente, com alegria e principalmente entrando na casa de todos os profissionais Citro Suco e sendo bem recebido por suas famílias. Boa noite, Cláudio, obrigado por bater esse papo conosco. Boa noite, pessoal. Boa noite, Ângelo. Prazer estar aqui com todos vocês, né, de uma forma que nós aprendemos durante esse ano, né, a nossa forma virtual, mas o importante é que mesmo virtualmente a gente sabe que a gente conseguiu abranger o nosso coração e nosso coração está com todos vocês aí. Né. Algumas palavras nessa abertura desse último dia nosso de CIPAT. Eu não posso deixar de falar um pouquinho da própria pandemia, um ano totalmente diferente, né, que vem aqui e trouxe um monte de desafios para nós. Se nós estamos aqui participando desse trabalho, a gente tem muita gratidão a Deus por tudo isso que a gente está vivendo, né? Está aqui, né? Perdeu entes queridos, perdeu amigos, perdeu. Então isso é muito difícil, para todos nós, para a população no mundo inteiro, né? Mas a gente tem que se agradecer a Deus por a gente estar aqui. Então, gratidão total
nesse momento de pandemia, um momento que a gente teve que mudar muita coisa e aprender muita coisa. Então, a pergunta que eu faço para vocês hoje é tirar o lado bom e a gente olhar o quanto a gente aprendeu nessa pandemia. Tenho certeza que vocês aprenderam muito, todos nós aprendemos muito. E vamos tirar esse aprendizado. E vamos passar por essa e com certeza nós seremos seres humanos melhores. Se a gente olhar bem os aprendizados nossos, nós seremos seres humanos melhores. Bom, falando um pouco da CIPAT agora, né? Uma CIPAT integrada online, um dos aprendizados foi esse, né? Tentar fazer uma CIPAT integrando toda a população, né? E todos os nossos colaboradores e todas as famílias dos nossos colaboradores, então olhando a agrícola e a indústria, é um momento bastante diferente, né? Um momento que a gente está muito contente, né? por estar de fato executando isso. E aí, melhor do que nada, pensar na CIPAT, que é online integrada, é pensar no tema, né? E aí, a mudança de hábito. O hábito é algo que nos leva, tem tudo a ver com segurança, né? Uma semana interna de prevenção de acidentes tem tudo a ver com comportamento. O hábito, né? O comportamento, ele vem dessa questão do rito que vira hábito e que vira cultura. E a gente sabe que o maior impactante dos acidentes e nas anomalias dos riscos que nós temos é comportamento. E para mudar o comportamento, eu preciso mudar o hábito. E eu queria dar uma dica muito rápida para vocês nunca mais esquecerem. Todos nós temos hábitos, né? E muitos dos hábitos, e as pesquisas mostram, que mais de 40% do que a gente pratica no dia a dia, mais de 40% são hábitos automáticos. Então olha a preocupação que nós temos que ter. Automático, aquele quando eu vou para casa e não percebi que eu saí da fábrica e cheguei em casa, nem vi o caminho que eu passei, porque está lá, entrou no hábito. Mas, como eu disse, nós temos bons e maus hábitos, né? E o importante é a gente conhecer esses hábitos. Mas tem um trick, três pilares que eu queria dividir aqui com vocês. Como é que a gente muda um hábito? E para mudar um hábito, a gente precisa entender como ele é gerado dentro da gente. E aí tem três pontos. Tem uma deixa, que é um gatilho. Todo hábito tem um gatilho, tem uma deixa e tem uma recompensa. E aí, se eu tenho uma deixa, um gatilho e tenho uma recompensa, eu crio aquele hábito. Então, pensem nesses três sempre. Né? Vou aqui um exemplo rápido para vocês. Eu corro toda manhã 6 km, então a minha deixa, qual que é a minha deixa para correr todo dia de manhã? 5h35, não é nem 5h30, nem 5h40. 5h35 toca o meu despertador, esse é a deixa, esse é o gatilho. A hora que toca aquilo lá, né, me dá aquela sensação e eu penso na recompensa. Qual que é a recompensa depois de correr 6 km? Recompensa é que a dose de endorfina, de adrenalina que vem para o meu sangue, me gera uma satisfação tremenda depois do meu 6K. E aquilo me dá, então eu crio aquele hábito, pô, 3-4 vezes por semana, e eu criei aquele hábito, isso vale para muitos e outros hábitos. Então, pensem nos hábitos de vocês, pensem nos bons hábitos, e os hábitos que vão gerar bons comportamentos, que vão trazer bons resultados de segurança, como a gente traz. Então, é muito importante isso. Gente, eu não posso deixar de falar aqui do reconhecimento, né, que eu preciso dar aí a Citrosuco Matão, que foi basicamente a campeã dentro de um programa, um desafio, na verdade, né? Um desafio voluntário que existiu dentro da companhia, não é só dentro da companhia, dentro de todas as indústrias da própria Votorantim, e o Matão se sagrou-se campeão, né? No trabalho voluntário, basicamente várias categorias de ações estratégicas, inovação, as questões, estar alocado em questões digitais. Então, e Matão se mostrou, né? Parabéns a vocês todos, um reconhecimento grande, Margot, e todo o seu time nessa busca tremenda, juntamente, né, com os parceiros aí da valorização pela educação. Tremendo, fantástico, muito bom, parabéns. Também não posso deixar de falar dos nossos resultados, né? Tivemos a reunião do conselho aí na última segunda-feira, e aí o reconhecimento vai para todos os times, todos, né, agrícola, industrial, Citrosuco inteira, os grandes resultados que nós estamos tendo, né, com o nosso Safety Index, né? E com as nossas frequências de acidentes, são resultados brilhantes, que mostram o empenho do comportamento seguro, e aquilo que a gente precisa ter, hábitos seguros, comportamentos seguros, para que a gente nunca deixe acontecer nenhum tipo de anomalia. Então, parabéns por esses resultados a todo o time, né? E não podemos deixar de pensar nunca no nosso ICI. E para fechar no ICI, né, e já dando aí boas festas, esse momento que a gente se aproxima de final do ano, né, as celebrações, eu peço a vocês encarecidamente, de coração, gente, né? Não relaxem, não podemos relaxar. Né? Essa Covid, de fato, se ela pega a pessoa errada, é muito ruim. Então, não relaxem. Vamos celebrar, mas não é momento de se aglomerar. Né? Mantenham a máscara, mantenham os hábitos de máscara, mantenham os hábitos de distanciamento social. Aqui a gente está com distanciamento social, eu tirei a máscara exclusivamente, né? Mas todo mundo que está aqui suportando está de máscara, mais para fazer a gravação para vocês, usando álcool gel. Então, não
deem um exemplo, por favor, deem um exemplo nesses novos hábitos que nós geramos para que a gente não tenha nenhum tipo de problema, né, a partir das nossas grandes festas. E está acabando, a vacina está chegando aí, ano que vem, um ano diferenciado, vamos tirar os aprendizados disso tudo. Né, e muito obrigado a todos, obrigado família, obrigado a vocês todos, aqui, né, todo mundo que está dentro de casa, é brilhante. Essa união, essa força aqui, não tem quem segure de fato. Gente, muito obrigado, fico muito contente de poder compartilhar. Passa a bola pro Ângelo aí, Ângelo. Rebenta, né? Vai ser uma delícia. Sertanejão, hein? Gosta de moda caipira, hein, moçada? Um abraço, fiquem com Deus. Boas festas e boas celebrações. Não relaxa. Um abraço. É isso aí, Claudião! Caramba! Um discurso mais do que completo, falando da importância do nosso trabalho com segurança, da atenção de cada um em todos os requisitos, em todos os detalhes, falando da importância de mantermos essa guarda aberta lá em cima, fechadinha, para que a gente trabalhe com o máximo de atenção. Falando também da importância desse super desafio voluntário que a CitruSuco demonstrou aí, grande engajamento. E claro, quando faz com comprometimento, os resultados vêm e vêm com força. Parabéns! E a frase, né, que ele deixou aqui, um recado muito importante, que sim, para que nós possamos mudar os nossos hábitos, para que nós possamos mudar o nosso comportamento, nós precisamos nos conhecer, fazer essa reflexão, entender aonde estão os gatilhos, aonde estão as recompensas. Eu falo muito que para tudo na vida, nós recebemos um estímulo, e para esse estímulo tem uma reação. Mas o que dá a dose certa do resultado que nós vamos acontecer, que nós vamos conquistar, é o quanto preparado nós estamos para reagir. E por isso, sim, foi e está sendo um ano difícil. Mas com pessoas, times, equipes preparadas, preparados como a CitruSuco tem, com certeza vamos passar bem, saudáveis, seguros e ao lado de quem amamos. Por isso, José Lopes, é isso aí. Boa noite para você. Antônio Barbosa, dando parabéns a todos que conquistaram os prêmios. A Mariana, dizendo, somos todos CitruSuco. Sim, Mari, todos CitruSuco. O Carlos Alberto, dando um boa noite e vamos nos cuidar. Bora, vamos nos cuidar, sim. A Margarete, trazendo aqui, Cláudio, gratidão por nos esperar sempre. Gratidão, Cláudio, é isso aí. O Wagner, sensacional. E vou pegar essa última palavra do Wagner. Vamos deixar sensacional essa noite? Vamos transformar essa noite numa noite inesquecível? Eu só sei um caminho para isso. O caminho está desse meu lado. Com vocês, Roger Flores! Essa história é de um novo herói. Cabelos compridos a rolar no vento. Pela estrada no seu caminhão. Gravados no peito a sombra de um dragão. Quem sabe canta comigo, CitruSuco, lá! Suco. Essa história é de um novo herói. Cabelos compridos a rolar no vento. Pela estrada do seu caminhão. Gravados no peito a sombra de um dragão. Que
quem sabe canta, quero ver vocês, vai! Tive um sonho, ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Começando assim, Roger Flores, nessa live tão especial, maravilhosa, com cada um de vocês que estão aí nos acompanhando. E a gente começa relembrando os grandes clássicos da música sertaneja. Quero ver vocês cantando com a gente assim, ó. É Citro Suco, vamos junto! Oh! Quem sabe esse refrão, canta comigo assim. Te dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentira, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Como é que é, galera? Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, e ainda quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em tuas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar. Pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentira, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade. Vamos lá, Citro Suco. Pra mim. Roger Flores! Quem gostou, fala aí nesse chat, que a noite só está começando. Começou lá em cima, irmão. Que é isso, parceiro? Se reacendeu a chama da galera ali, meu? Isso aí, tô acompanhando a galera lá, top demais. Só alegria.
É isso aí, cantor. Isso aí. Eu quero que você faça uma surpresa para essa galera do chat agora. Qual surpresa? Aquela música que você fala assim, puxa, essa quando eu toco num show, a galera lembra. Sabe aquela música que a gente toca no coração? Pensa aí, sei, que eu vou ver o que tá eles estão pedindo. Pensa aí. Um muito boa noite pro Claudio Miro, pro Marcos Paulo, pro Rafael Daniel, pro Ricardo Rossi, pra Isabela e a Isa. Como é que tá? Marcos Paulo, Diego, Thales, o Wilson, a Lilian. Oi, Lilian. Obrigado, querida. Jean, e aí, Jean, como é que estão as coisas? Marcelo, Thales, o Walter Soares. Deixa eu ver quem mais. O Elan. E aí, Elan, como é que são as coisas, parceiro? O Fábio Rodrigues, top. Tamo top também, Antônio Barbosa, show, a Carla, show, deixa eu ver o Vitor, sucesso é sucesso, Vitão, tamo junto, parceiro, o Márcio Andrade, tá muito bom, legal, Márcio, dá feedback aí, deixa eu ver como é que vocês estão, a Vanessa falou assim, aô, sofrência, você não viu nada, Vanessa, vai ter muita sofrência, pode fazer o barulhinho que a gente escuta daqui, psh, pode fazer, não tem problema não, tá em casa, tá com a família, tamo num ambiente seguro, vamos festejar a vida, e é mais ou menos nesse ritmo que o Roger Flores vai trazer aquela do coração, e logo depois da música, eu vou fazer um sorteio para vocês, eu não tinha falado? Então estou falando agora, além de toda essa estrutura, além de música boa, além de mensagem de segurança, teremos sorteio, a Citrosuco preparou lindos brindes para fazer uma surpresa pertinho do Natal, mas antes do brinde, antes do sorteio, com vocês, mexendo com a nossa lembrança, Roger Flores. Lembrando mais um modão, essa nunca pode faltar. Já sei que a galera já está até tomando uma sexta-feira, então vamos cantar esse modão. Chora, sanfona! Cadê a galera mais apaixonada da Citrosuco aí? Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Vamos, galera, quero ouvir. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Galera de Matão, mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor, me mata o ciúme. Ei. Alô, Marcel Monteiro. Alô, Paulo Hadi. Jean Croco. Isabela Camila, Lilian Diniz, Natália Santos, Adelson Lima, ei, Wilson Pavim, Eren Rocha. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas o meu sonho de noite te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém roube nem tira. Verdade, vamos, Citrosuco. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Quero ver. Mas que fazer com essa dor que me invade? Só vocês aí agora, quero ver. Mato esse amor. Que é isso? Essa foi escolhida mesmo, né? Cara, essa é aquela que nunca pode faltar, Ângelo. Não pode faltar e não erra, né? Não essa erra, daí a galera erra. Bomba. Meu povo, Citrosuco, eu com meu parceiro Roger Flores, temos o orgulho de estar aqui, a satisfação, vocês não imaginam a alegria que nós estamos em estar aqui com vocês, não é mesmo, cantor? Com certeza, muita alegria, e recebendo essa energia boa da galera ali no chat, é muito bom.
É muito bom, e por isso que nós estamos aqui preparando muita coisa boa nessa noite incrível. Aqui na minha mão, a taça do brinde, mas é um brinde diferente. Aqui dentro, consegue pegar aqui, Matheus? Dá um puxa aqui na grua aqui para mim. Aqui, ó, nós temos papeizinhos azuis e branco, fechado? Azuis e branco, tá aqui, ó, tem diferença. Por quê? Porque nós temos duas categorias para a gente sortear aqui. O papelzinho azul é a categoria quiz. Então está aqui na tela atrás de mim, pega aqui com a grua, Natan, por favor. Nessa telona gigante, nós temos prêmios que é para a categoria quiz. Então quando eu for sortear para a categoria quiz, o Roger pega papelzinho azul. Fechado? Quando Fechou. Eu for sortear para a categoria foto, papelzinho... Branco. Ah, combinamos isso aí. Olha só. Combinamos. Vamos lá então. Papelzinho azul. Primeiro brinde. Um ventilador para quem mandou aquele quiz, para quem respondeu as perguntas de segurança nessa semana tão produtiva, nesse novo formato, nesse novo normal que estamos vivendo em prol da saúde e da vida. Roger Flores, mexendo aqui para você, papelzinho azul, para a gente tirar um ventilador para quem participou do quiz essa semana. Pode ler o nome aí, cantor. Olha só, é um companheiro, é um homem, Ronaldo Moreira. Ronaldo Moreira, tá pegando lá? Beleza. Ronaldo Moreira, ventilador é seu, meu parceiro, parabéns. Vamos agora para a foto, uma super panela de pressão, papelzinho branco, hein, cantor? Deixa aí o Ronaldo do lado, papelzinho Bora. Branco, valendo uma super panela de pressão. Muito bem, papelzinho branco, Pronto. Bora lá. Vamos lá agora, galera. Caramba, mais um homem. Olha só. Bruno Rodrigues Ferraz. Bruno, parabéns, Bruno. Mandou uma foto. Vai, daqui a pouquinho vai estar aparecendo as fotos de vocês. Fotos lindas. Obrigado e parabéns, Brunão. Vamos para o liquidificador. Super maneiro para o quiz. Manda o quiz, Roger. Agora vai. Azul. Azul. Azul que é o quiz. É o blues. Puxa o papelzinho azul valendo o quiz. Manda lá. Opa, agora é uma lady. Uma lady. É boa, lady. Cantor. Bora lá. É da cidade de Matão. Karina Maria Granado Luminati. Parabéns, Karina. Participou do quiz conosco na semana de segurança, tanto da área agrícola quanto da área industrial. Leva um liquidificador. E agora, uma foto que vai ganhar um jogo de panelas. Papelzinho branco, cantor. Sorte Papelzinho aí, gente. Branco. Boa, puxou aí. Vai lá. Um pequenininho aqui, ó. Fininho, hein? Agora é mais um homem. Da cidade de Matão também. Olha só, Reginaldo Tavares. Boa, Reginaldo. Mandou a foto e concorreu ao brinde. Tá na mão aqui. E eu vou pedir para minha equipe colocar as fotos na tela. Vamos dar uma olhada nessas fotos aí. Deixa eu deixar os nossos sorteios, que daqui a pouco eu volto com mais sorteio. Vamos dar uma olhada nas fotos na tela. Olha que coisa linda. Alessandra Dias, da unidade de Araras. Parabéns, Lê. Que foto linda. Deixa eu ver quem mais. Opa, Alessandra. Alessandra também da unidade de Araras. Parabéns, Alessandra. Olha que lindo no trabalho. A Lilian. Ô, Lilian. Unidade de Matão. Só tem fruta no carrinho, hein, Lilian? Tá saudável. O Reginaldo Tavares, da unidade de Matão. Tá com a família mostrando álcool em gel, máscara. É isso aí, Reginaldo. Cuidando da família. A Gislaine, da unidade de Matão também. Cinto de segurança. Item indispensável no veículo, parabéns. Adriana Monteiro, da unidade agrícola de Matão. Olha que foto bonita. Ei, coisa linda, Adriana, parabéns. A Isabela, unidade de Matão. E aí, Isa, tá trabalhando de final de semana, é isso mesmo? Com todos esses EPIs, é segurança dentro e fora da empresa. Parabéns, Isabela. Deixa eu ver quem mais, a Cássia Mirella, unidade de Matão, com um olhar bonito, hein, Cássia, parabéns pela foto. Deixa eu ver quem mais, tem mais foto?
Tem a Luciana Cristina, unidade Fazenda Entre Rios. Que show de bola e que horta linda lá atrás. Parabéns, Luciana. O Wagner está lá em Matão, trabalhando no escritório, garoto. É isso aí, está com a imagem da nossa semana. Parabéns. A Jaqueline, unidade de Catanduva. Parabéns, Jaque. Tem mais foto? Tem mais foto. Bruno Rodrigues, da unidade de Matão. Foi ele que ganhou, não foi? Bruno Rodrigues, foi. Foi ele que ganhou. Foi. Parabéns, Brunão. Aí, ó, valeu a foto. A Geise Roberta, unidade Fazenda Maringá, fazendo exercício e cuidando da saúde, não tem coisa melhor. Lucas Aleixos, a unidade regional Centro e Norte. Parabéns, Lucão. Vamos deixar um pouquinho de suspense? Segura na foto do Márcio aí. Depois a gente mostra mais fotos para a gente distribuir as fotos ao longo da live. E agora com vocês, nós vamos fazer aquela seleção de música que agora você tem que arrastar o sofá da sala. Tem. É obrigatório. Vai tirar o sofá, vai tirar a mesinha de centro, vai chamar a patroa, o patrão, o filhão, a filhona, o irmão, a irmã, o pai, a mãe. Enfim, quem está aí com você, convida, porque agora é a hora de mexer o esqueleto, de dançar gostoso, porque vem mais Roger Flores pra vocês. Bora! Você não tem limite, você não tem hora. Liga pra brincar com o meu sentimento. Faz proposta que sempre me apavora. Sabe o que é amar e tá perdendo tempo. Você me provoca, eu entro no seu jogo. Sabe dar as cartas, sabe me ganhar. Me coloca sempre em prova de fogo. É tudo que eu preciso pra me entregar. Pare de uma vez com essa brincadeira. Chega de bobeira, eu tô falando sério. Preciso desse amor. Chamar a noite inteira. Canta aí, quero ver. Pare de uma vez com essa brincadeira. Vamos sentir o sul. Preciso desse amor te amar a noite inteira. Se você me quer, saiba, eu também te quero. Você não tem limite, você não tem hora. Liga pra brincar com o meu sentimento. Faz proposta que sempre me apavora. Sabe o que é amar e tá perdendo tempo. Você me provoca, eu entro no seu jogo. Sabe dar as cartas, sabe me ganhar. Me coloca sempre em prova de fogo. É tudo que eu preciso. Chega de bobeira, tô falando sério. Preciso desse amor, te amar a noite inteira. Se você me quer, saiba, eu também te quero. Pare de uma vez com essa brincadeira. Preciso desse amor, te amar a noite inteira. Se você me quer, saiba, eu também. Quero ver vocês. Quero ver vocês aí, bora. Vamos, Fábio Rodrigues, Silvia Bamonte, Luciana Gabani, Mariana, Jaqueline Onofre, Renata Maziero, Thales de Souza, bora. Isso é Citrosuco, Rodrigo Ponteado, Lilian Diniz. Cipate 2020. Oh, oh, oh. Ai, meu Deus, quero.
aquecer teus olhos. Nem todos os beijos que você me dá. Não dá pra esquecer o cheiro e o ouro no cabelo a me iluminar. A vida passa tão sem graça, mas quando você tá perto fica tudo bem. Eu corro a 200 por hora, mas é pra te ver mais cedo. Eu posso ir bem mais além. Esquecer teus olhos, nem todos os beijos que você me dá. Não dá pra esquecer o cheiro e o ouro no cabelo a me iluminar. A vida passa tão sem graça, mas quando você tá perto fica tudo bem. Eu vou a 200 por hora, mas é pra te ver mais cedo. Eu posso ir bem mais além. Pouco, cantor, é muita beleza, porque a galera começou a pedir música aqui no chat. Aí é bom, hein? Quer saber o segredo? Pode pedir que o cantor vai atender. Se a gente não conhecer a música, você escreve um trechinho aqui que a gente busca. Deixa eu ver como é que tá os pedidos aqui. Pede música. Por enquanto, Walter Soares, uma galera de Itapetininga. Acho que é a equipe 60 que passou dando um alô aí. Alô a todo mundo de Itapetininga. Não sei se vocês sabem, mas eu nasci em Itapetininga. É isso aí, moro em Ribeirão Preto, vai fazer 20 anos o ano que vem, mas sou nascido lá em Itapetininga e criado em Capão Bonito. Um abraço para a minha região. Marcelo, Fábio, tá todo mundo falando assim, ó, cantor é canta muito, é muito bom. Eu Opa. Falei para vocês, o cantor aí é fera. O Fábio, 60 dias apaixonados, cantor. Já põe na lista aí. Vamos atender o Fábio. Daqui a pouco, quem mais falou aí? O César Oliveira. Parabéns pela iniciativa, toca mil vezes, cantarei. Opa! Rick Renner. Diogo de Barros está pedindo, Diego e Sabrina, Torrinha, na veia, isso aí, Torrinha. Um abraço a todos vocês. Deixa eu ver, o Thales está pedindo sinônimos. Tá no... Ah, eu não acredito que ela veio aqui de novo. Ela é infalível. Eu vou até aqui do lado do cantor. Cantor, essa música está nos acompanhando. Para vocês que estão nos vendo pela primeira vez, né? Nós já estamos na sétima live desse novo formato aqui, e todas as lives, quando foi a primeira abertura de chat, essa música começou a aparecer, eu falei, caramba, eu não conheço. O cantor falou, eu conheço, mas não toco tanto ela, né? E agora apareceu ali, cantor, qual foi a música que apareceu, que é a maior pedida de todas as lives? Boate Azul, sai! Essa é infalível. Bora, galera. Eita, nós. Olha, o fundo da grota também já apareceu, hein? Olha lá. Doente de amor, procurei remédio.
brilhante na vida noturna. Com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Quero ver vocês. Sair de que jeito? Muito vagamente, em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Citrosuco na boate azul. Ah! A galera vai mandando os nomes das cidades de vocês. Itumbiara, Goiás, Tapetininga, o Ângelo falou. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui. Valeu, Luiz Carlos. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome. Lençóis Paulista, Santa Cruz da Conceição. É a galera toda, Nova Europa, Botucatu, Uberlândia, oh, Minas Gerais, Avaré. Show de bola. Eu vi ali também Tumbiara, Goiás, Anjo. Já fiz muito show em Tumbiara, lá no Clube dos 50, a galera de Tumbiara, quando eu fazia parte da dupla Rob Roger, né? Tivemos muito em Tumbiara, cidade boa demais. E a galera deve te conhecer, porque teve logo no começo que você começou, a galera falou assim, manda uma do Rob Roger, Roger. É, porque eu vi ali o recado da galera da região toda aqui, Ibitinga, Itápolis, Tabatinga, né, Nova Europa, Matão, Araraquara, ali a gente rodou a região toda. É, né, isso aí, cantor. Deixa eu dar um recado para vocês, de extrema importância, assim como essa noite toda aqui conosco. Nós acreditamos muito no que estamos fazendo, levando a segurança até a família de vocês de um jeito leve, agradável, com música boa, sem nada apelativo, porque é o que a gente acredita, que é possível sim reunir a família, dançar um pouco, até tomar uma, com muita segurança sempre, está em casa, não vai dirigir, está entre as pessoas que você respeita e ama, e é por isso que a Citrosuco acredita sempre que quando a gente faz as coisas com bom planejamento, com boas intenções e principalmente com um objetivo claro que vai chegar até todos a mensagem que estamos propondo, com certeza esse evento vai mudar muito a maneira de pensarmos e acreditarmos que é possível. E tudo isso também é possível porque nós temos a presença de pessoas que fazem a diferença por acreditarem nessas novas ideias, nessas novas possibilidades. E eu convido agora, assim, com muita honra, muita alegria, uma pessoa que eu conheço há muitos anos, já tive a oportunidade de dividir outros trabalhos em outras empresas com ele, e quando ele me convidou para fazer um trabalho pela primeira vez na Citrosuco no ano passado, eu fiquei muito feliz em revê-lo tão bem, tão feliz, tão empenhado. Então eu convido aqui o meu amigaço, uma pessoa que eu admiro muito, o nosso diretor agrícola, Tomás D'Andrea Baristieiro. Tomás, muito obrigado, viu, por estar aqui comigo sempre, contar com essa equipe aqui que você já conhece e principalmente por levar essas ideias tão novas também para Citrosuco. Boa noite, Tomás.
Olá, pessoal. Estamos aqui na nossa live de fechamento da Cipate. Primeiro, agradecer e parabenizar pelo evento, evento sensacional. Tivemos que nos desafiar este ano para fazer online, mas tem sido um baita sucesso. Obrigado por todo mundo aí que ajudou a fazer essa Cipate se tornar realidade. E a gente está aqui para falar sobre o compromisso com a vida, que é um valor inegociável da Citrosuco e é um valor nosso, de cada pessoa dentro da Citrosuco, de tornar isso realidade. Esse ano a gente aprendeu muito a mudar os nossos hábitos pelo bem nosso, da nossa vida e do coletivo. E é isso que a gente está reforçando aqui na Cipate. O quanto nós e todas as pessoas, é o cuidar da gente, o cuidar do outro, faz toda a diferença. E quando a gente muda o nosso hábito, consegue avançar, consegue contribuir nesse sentido, as coisas acontecem com a máxima segurança e as pessoas podem fazer, desenvolver o seu trabalho, desenvolver as suas atividades, mantendo o que é mais importante para todos nós, que é a saúde e que é a vida. Então, queria agradecer a cada um de vocês por toda essa jornada, porque pelo que tem feito chegar a Citrosuco até aqui, em tempos tão difíceis, em aprendizado constante que a gente tem tido ao longo, principalmente desse último ano, em função das condições. Mas vocês, todas as pessoas, todos os profissionais, e aí o convite, que não é uma pessoa isolada, a família faz parte dessa história. Porque a gente está na Citrosuco, mas a gente tem a nossa vida fora da Citrosuco e a família é parte fundamental. Então, nos ajudar a manter essa mudança de hábito para o bem de todos é sempre uma grande transformação e é o que faz a gente olhar para frente e ter certeza que a gente está no caminho certo para poder seguir em frente com proteção, acima de tudo, na saúde e na vida das pessoas. Tá bom? Aproveitem o show, as interações e, novamente, muito obrigado por tudo que vocês têm feito até aqui. Para, acima de tudo, assim como o valor da Citrosuco, preservar a vida e a gente poder seguir em frente, desenvolvendo e criando novos sonhos na nossa vida. Obrigado, um abraço, aproveita. Muito, mas muito obrigado mesmo, Tomás. É incrível como a vida dá tantas voltas, a gente encontra, desencontra, e sempre, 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 o cara lá em cima coloco as pessoas certas nas nossas vidas, e você sempre levantando a bandeira da segurança, a bandeira do cuidado com a família, a bandeira que a gente pode ser muito melhor quando a gente se une. Eu vi aqui várias pessoas parabenizando o evento, parabenizando a iniciativa e sempre falando, juntos somos mais fortes. É uma verdade que é inquestionável. Nesse momento tão difícil que nós passamos, essa palavra empatia ficou tão forte e espero que a gente continue, né? Não só no momento de crise, de dificuldade, que a gente continue sendo empático, sendo solidário e principalmente estendendo a mão, porque todos nós sempre, um dia ou outro, uma hora ou outra, precisaremos de ajuda e juntos somos mais fortes, mais ou menos assim, como esse cara vai cantar pra gente agora. Bora então assim, ó. Hey! Olha o forrozinho aí, gente. Sabe ver comigo? Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu lugar. O teu cavalo preto no cabelo ao vento e o sol parando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. O teu cavalo preto no cabelo ao vento e o sol parando nossas roupas no varal. Tu vens, alô Lilian, pra você. Eu já escuto os teus sinais. Tu vens,
A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu irias numa manhã de domingo. Eu te anuncio no sino das catedrais. Agora! Assim, tu vês. É como se eu estivesse ouvindo vocês cantando aí. Alessandra Dias falou: tu vês, foi a música que eu cantava quando a Maria Eduarda estava na minha barriga. Olha aí, Citrosuco só me emociona. Valeu, Alessandra. Sexta-feira, vou tomar uma, vou dançar. Alegria se torçou. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho, eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, e alegre o meu viver. Faltar me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu. Cipa TR 2020 de um jeito diferente, falando de segurança, falando com o coração, Roger Flores e banda, Ângelo Otávio e toda essa galera. Vou dar um desafio para vocês agora. Agora o meu desafio é olhando para vocês. Eu quero saber se nós vamos bater o recorde de audiência de todas as lives que eu e o Roger Flores fizemos juntos.
Ontem, o nosso recorde diário, assim, ao vivo, o tempo todo, a galera não redava o pé da live, 300 pessoas. Quero saber quantos nós temos aí agora. Com quantas pessoas nós estamos agora ao vivo? Escreve aí, escreve no chat, olha aí com quantas pessoas estão ao vivo e escreve. O recorde de ontem foi 300. Nós temos um recorde um pouquinho maior, mas vamos comparar com ontem primeiro. Escreve aí quantas pessoas estão ao vivo agora, escreve no chat. A Marcela está pedindo para eu mandar um abraço para a galera da Fazenda São João. São João, presente, abraço para vocês. Deixa eu ver quem mais. Toca Pulei na Piscina, aí equipe São João, beleza? O Laboratório de Santos está ligadão. Um abraço, Santos. Deixa eu ver, a Daniele, 183, 185, 18... Não chegamos um 200? Vamos lá então. Nossa meta agora são 300 pessoas ao vivo. A hora que bater 300 pessoas, vocês me chamam aqui. Eu quero saber, manda o WhatsApp, manda o link, dá um jeito aí, acorda o vizinho, dá um jeito aí, avisa todo mundo. Nosso recorde de ontem foram 300 pessoas ao vivo dando audiência. Já estamos em quase 200, 181, 180. Vamos ver, se a gente chegar em 300, a gente faz um sorteio diferente aqui para vocês. Fechado? Vamos, por falar em sorteio, vamos fazer sorteio? Minha equipe, joga lá no telão as fotos mais uma vez, só que eu vou inverter a ordem aqui hoje, vou inverter a ordem, você balança aqui e eu tiro o nome, pode ser? Deixa eu ver, uma panela de arroz valendo o quiz, deixa eu ver se você está esperto, cantor, quero saber, o quiz é papelzinho azul ou branco? Azul. Boa, tá com colinha ali, rapaz. Vamos lá então, papelzinho branco não, o cantor falou azul. Uma panela de arroz, valendo para o quiz, deixa eu ver aqui. Paulo Isídio Santos Filho. Aí, Paulão, deixa eu ver para qual câmera, vou para cá, vou aqui para câmera geral. Aí, Paulo, muito obrigado, viu, meu parceiro? Estamos juntos, participou do quiz o Paulo Isídio e leva uma super panela de arroz. Vamos para a foto? Esse mixer tá bonito, esse mixer tá bonito. Deixa eu balançar aqui para a galera não ficar brava comigo. Deixa eu puxar, puxei aqui do fundo, cara. É papelzinho branco, né? Eu tô certo? Justo. O quiz aqui, valendo um mix para foto, tá? Reginaldo Tavares, de Matão. Tá aqui, Reginaldo. Opa, agora deu um close aqui na câmera. Boa, Reginaldo. Muito obrigado, Reginaldo, por mandar uma foto pra gente. Daqui a pouco a gente vai ver a foto. Deixa eu ver lá em cima. Uma sanduicheira para o quiz. Papelzinho azul. Deixa eu fechar do fundo aqui também. Deixa eu mexer. Aí, opa, tá querendo sair? Veio. Azul. Daniele Cristina Pires, ela é de Araras. Aí, Dani, estamos aqui com você. Isso, parabéns, Daniele, lá de Araras, levou essa super sanduicheira. Vamos para o último dessa sessão? Um aparelho de jantar valendo pela foto. Vamos lá, pela foto é papelzinho branco. Deixa eu achar papelzinho. Opa, veio três, deixa dois e pega um. Vamos ver? Valendo pela foto um aparelho de jantar, Walter Henrique Soares, de Matão. Obrigado, Walter, de Matão. Estamos juntos com vocês. Aqui daqui a pouco eu pego, que é quem foi sorteado, né? Beleza, cantor? Estamos juntos. Vamos atender um pedido? Vamos atender um pedido? Galera, deixa eu só contar um negócio para vocês. Às vezes está passando tão rápido o chat aqui, e eu estou ali do lado enquanto ele está cantando, eu estou lendo, tá? Mas aí depois fica tantos que é difícil eu resgatar. Então, quando eu estiver aqui, ó, paradinho, nessa câmera fechada, eu vou falar para vocês assim, agora eu vou ler o chat e atender os pedidos. Então é agora. Agora é a hora de você mandar abraço e pedir música. Deixa eu ver como é que está aí. Vamos lá. O Walter ganhou, a galera tá gritando que é marmelada. Será que foi? Não foi não, né? Eu puxei certinho. Deixa eu ver a Isa, sortudo. É isso aí, Isa, sorte. Parabéns. Deixa eu ver, o Luiz tá pedindo, Gustavo Lima. Agora sim. Agora não vou pedir o tom. Qualquer uma do Gustavo Lima. Vê outro. Depois o Gustavo Lima tá na sequência, né? É. Deixa eu ver quem mais, o Walter, a Lilian. Pediu música, vem agora. Filho Pródigo. Isso. Conhece? Conheço. É mesmo? Sai. Agora? Não, depois. Perguntou se agora. Depois. Toca Zé Ramalho, sai. Ah, Zé Ramalho sai também. Sai também. Então fica com vocês. Fio de cabelo. Fio de cabelo, Zé Ramalho e Dama de Vermelho tá na pauta. Opa. De Roger Flores. Comigo. 3,
dois, um, com vocês, comigo e com todos nós, Roger Flores, para vocês. Então vamos lá. Olha, tantos pedidos. Tô lembrando dessas músicas, depois a gente toca, tá bom? Então vamos no fio de cabelo assim, segura aí! Vamos cantar junto, vai! Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. O vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco, sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi o cenário de um grande amor. Quero ver vocês levar. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, do amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Oh! A gente ama e não vive junto da mulher amada. Uma coisa à toa é um bom motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama. A gente começa a esperar por quem ama, na impressão que ela vem a se deitar. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, do amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Oh, fio de cabelo. Valeu, galera, agora a gente vai cantar uma música dessa mais nova aí que a galera tá curtindo também, tá bom? Bora dançar com Zé Neto e Cristiano, assim, segura aí. Um, dois, três, quatro. Mas hoje não dói mais. Tanto fiz que agora tanto faz. E aí? Meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você. Tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Yeah.
Você me deu aulas de como aprender. Foi, mas não é mal. A minha notificação preferida. Coisa boa, essa aqui também a galera sempre pede. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim. Não ama mais ninguém e nem quer amar. Tá bom do jeito que tá. Seu coração tá machucado demais. Não acredita no amor. Eu só te peço, tenta mais uma vez. Amor, me faça esse favor. Investe em mim. Mandando a letra aí, tô vendo vocês. A Gláucia Gomes, Antônio Carlos, Fernanda Pacheco, Isabela Camila, Maria Eunice, Luciana Gabani, Leandro Rodrigo, Claudomiro Mantovani, Eduardo Araújo, Chilene Baladan, Vitor Belotti, Bruna Santos, Walter Soares, Paulo Rade, mais uma vez, Gia Croco, Marcos Pacheco, já falei, Maria Eunice, é a galera Citrosuco, Cipate 2020. Faz ao vivo e não manda recado. Esse é Roger Flores
fazendo a nossa noite, a nossa live, de um jeito muito, mas muito especial. Parabéns, Roger, tá muito bom mesmo. Obrigado. A galera aqui não para de mandar elogios, e eu também tô aqui. Olha que eu conheço esse cara há muitos anos, e cada vez ele vem aí com mais energia, mais vontade, com uma banda incrível. O batera tá sentando a mão ali, hein, velho? É isso aí, parceirada. Deixa eu ver aqui, o Pedro tá mandando aqui um abraço para todo mundo, o Leonardo, toca Rita. Leonardo, nós fizemos um acordo, eu e o cantor aqui, eu só vou tocar Rita, mas um trechinho no trechinho, porque sei lá, né, deixa a Rita para depois. O Milton, ele está pedindo Rita também, o Luiz Almeida, Fundo da Grota. O Fundo da Grota aqui pra gente funciona assim, ó. A gente não cantava, não tava no repertório do Roger, mas ela foi tão pedida, principalmente quando a gente fez uma empresa lá do Rio Grande do Sul, então eu vou chegar ali perto do cantor. Vem comigo, Grua, vem comigo. Cantor, sei que a garganta hoje tá daquele jeito, mas o Fundo da Grota tá fazendo sucesso, não tá não? Caramba, impressionante, né, Ângelo? Todas as lives que nós fizemos, galera de todas as regiões do Brasil, né? E todo mundo pede. Às vezes a gente pensa, porque Fundo da Grota é uma música lá da cultura do Rio Grande do Sul. É uma rancheira? O que, que é? É um vaneirão? É uma vaneira. Uma vaneira? É. Boa. E não é uma música tão nova, né? Não, é uma música lá de trás. Lá de trás? Lá atrás, sai é. Aí, sai aí. É. Sai. Sai um pedacinho, sai? Sai um pedacinho? Sai um pedacinho? Ó, Ângelo, antes de qualquer coisa, eu quero dizer à galera que está assistindo aí, talvez vocês estejam sentindo um pouquinho de falha aí, às vezes, na minha voz. Hoje eu peguei acho que foi uma virose, não foi o Covid não, mas foi uma virosezinha, e aí eu tô com a garganta um pouco limitada hoje, então qualquer falha aí vocês me desculpem, tá bom? Também. Fizemos live ontem também. Eu já vou falar que tá desculpado, porque essa semana aqui foi uma semana de muito trabalho, foi. E estúdio com ar-condicionado e tudo mais, mas, não, ele tá tentando fugir, não vou deixar fugir não. Fundo da Grota, que eu sei que essa daí, acho que é a música que tem mais palavras que eu conheço, né? É, exatamente. É uma música muito. Vamos fazer um pedacinho? Vamos fazer um pedacinho de Fundo da Grota? Bora lá! Eu me criei arremendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaçados. Quando rompa a estrela d'alva, meu pingo de areia, o lele chá na estrivaria, a saracura vai cantando em puleirada. Escuto o grito do sono, e lá no piquete relincha por do tordilho. Boca da noite me aparece um zobinho. Vem me já perto de casa pra entacar com a cachorrada. Ai, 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 eu improviso o Fundo da Grota. Citro suco. Se passe 2020. É Roger Flores. É Roger Flores conosco aqui. Ângelo Otávio. Um beijo, Karen, Walter, Maria Eunice, Adeline, Charles Ferreira, Luiz Carlos Inácio Júnior. Sem sal, quanto rompe a estrela d'alva, aguenta a chaleira, já quase clarar o dia. Meu pingo de areia, o relixar na estivaria, canta cachorrada, anda cantando a coerada. Escuto o grito do sono, e lá no piquete, relixa por do tordilho. Na boca da noite me aparece um sorrilho. Vem me chave de casa, vai tacar com água pecada. Jane, ao Sandro Alves, ao Vanilson, ao Charles Ferreira, à Maria Eunice, ao Eduardo Araújo, à Alessandra, a todos vocês, o nosso muito boa noite sempre. Maria Eunice, vamos cantar juntos sempre. Marina, Leandro, Marcos Pacheco, Luiz Carlos Kerner,
o Guilherme Abraão, 222 pessoas ao vivo agora. Faltam apenas 78 para batermos o recorde que fizemos ontem. Queremos 300 pessoas ao vivo na nossa live. É isso aí, Marcos Paulo. Não sou gaúcho não, mas tô pertinho ali para baixo. Claudomiro, acaba não, bora lá. O Luiz Andrade, faz mais sorteio. Quer mais sorteio? Vamos fazer, vamos fazer. Vamos fazer um sorteio agora? Vamos lá, Roger Flor. Pediu ali, bora. A gente faz sorteio. Põe na tela para mim, quero saber quais são os brindes e agora a próxima sessão de sorteio. Eu com o meu parceiro Roger Flores, tamo junto, meu brother. Bora. Coisa boa. Agora inverte, né? Você puxa. Vamos lá. Vamos lá? Primeiro brinde valendo um mix. Isso, um mixer. É isso aí, um mixer valendo para o quiz. Quiz é papelzinho. Blue. Blue. Então vamos no blue. Vai. Boa! Bora. Puxa um mixer para quem participou do quiz dessa Bora semana. Lá. O chat pediu e nós vamos lá. É para Rogério José Marcelinho Mazzoni. Boa, Rogerinho! Parabéns, levou um super mix. Agora vamos para um aspirador de pó, valendo para foto. Foto é papelzinho branco. Vamos lá. Foto para papelzinho branco. Deixa eu ver se é um Felizardo ou Felizarda. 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 É. Olha só. Marlene Alves de Almeida Joaquim, da Fazenda Maringá. Parabéns para a Fazenda Maringá. Valeu. Deixa eu ver quem vem agora. Agora nós vamos para um conjunto de utensílios para o quiz. Quiz, quiz, quiz. Quiz. Vamos pro quiz. Puxa um papelzinho. Azulou. Azul. Veio. Azulou. Veio pro azul. Olha lá, agora é um homem também. Vai para Marinaldo de Oliveira Campos. Parabéns, Marinaldo. Levou esse super conjunto de utensílios. Agora vamos para a foto, um faqueiro de 36 peças. Bora, foto é papelzinho branco, cantor. Eu aviso pro cantor não errar, né? Bora, cantor. Boa. Boa. Tirou lá. Mais um homem. Lucas Aleixo. Lucas Aleixo, parabéns, Lucas. Parabéns a todos vocês que mandaram fotos, que mandaram responder o quiz da semana, que estão interagindo conosco agora. É dessa maneira. Eu não sei qual é a música e nem qual é a seleção. Vou deixar o cantor agora escolher do fundo do coração. Eu só sei que eu vou fazer um pedido. Não sei se ele vai pagar agora, não sei se vai ser depois. É. Eu não sei que hora que ele vai pagar. Vou olhar para essa câmera aqui do alto até agora. Vou olhar aqui para cima, para essa câmera aqui falar comigo. Meu amigo Roger Flores, eu sei que você estava preparando um grande lançamento para 2020, trabalhando com vários cantores famosos aí, João Bosco e Vinícius, e de repente veio essa pandemia que fez a nossa vida virar de cabeça para baixo. A gente teve que mudar o nosso ritmo, mudar o nosso estilo. Nós aqui, né, fomos diretamente afetados, né? Eu dependo da plateia, de palestra, treinamento, você depende do show. Isso fomos aí muito afetados, mas não desistimos, né, irmão? Jamais. Jamais. E aí unimos forças, estamos aqui fazendo palestras juntos, estamos aqui fazendo live. Ele já fez várias lives incríveis. Procura lá no YouTube, Roger Flores Cantor, que vocês vão ver. E ele tem uma música de trabalho que não foi lançada do jeito que deveria esse ano, mas no ano que vem com certeza será. Que, olha, eu vou falar para todos vocês, é impossível essa música não tocar na rádio. É impossível, tem tanta coisa ruim tocando por aí e uma música dessa qualidade não toca. Confere aí e depois me fala ali no chat se a música é boa ou não é boa, se esse cara aqui merece ou não merece fazer sucesso. Com vocês, essa música que fez a grande história, pelo menos da minha vida esse ano. Roger, obrigado, parceiro. Obrigado, Ângelo. Galera, para vocês, música nova do Roger Flores. E eu contei com a participação dos meus amigos João Bosco e Vinícius. Vocês podem curtir em todas as plataformas digitais. Se chama Novo Você. Tá bom? Quero convidar a galera que está acompanhando aí também, ó. Vocês podem printar a tela, pode fazer vídeo. Quem tiver o Instagram, posta lá no Instagram, nos Store. Marca Roger Flores Cantor e eu vou estar repostando todos os vídeos de vocês, todas as postagens, tá bom?
Simbora sim, novo você. Olhando de longe, dá pra perceber que cê tá diferente. Mudou sua postura e até fisicamente. De longe dá pra ver que é outra pessoa. Um abraço muito seletivo, um olhar apurado. Seu coração de boa, tá sem ninguém do lado. E o seu sorriso, ah, seu sorriso. Seu sorriso continua o mesmo, daqueles que não desgruda da mente. O tempo passa, passa de hora, até que a saudade acorda e cola na gente. Seu sorriso continua o mesmo, e o coração não aguenta um depois. Na mesma hora deu vontade de dizer: eu e esse novo você. Lá de onde parou nós dois. Olhando de longe, dá pra perceber que cê tá diferente. Mudou sua postura até fisicamente. De longe dá pra ver que é outra pessoa. Um abraço muito seletivo, um olhar apurado. Seu coração de boa, tá sem ninguém do lado. E o seu sorriso, ah, seu sorriso. Seu sorriso continua o mesmo, daqueles que não desgruda da mente. O tempo passa, passa de hora, até que a saudade acorda e cola na gente. Seu sorriso continua o mesmo, e o coração não aguenta um depois. Na mesma hora Flores. Cara, eu não vou fazer demagogia com você, não é possível que isso não toque na rádio. Deixa eu ver aqui, é boa ou não é boa, galera? É música, tem que fazer sucesso. Obrigado, não é possível, gente. Viu? Obrigado você, parceiro, você tá maluco. Obrigado. Isso é coisa aí. Boa demais, só parabéns, só sucesso. E eu vou aproveitar esse ritmo desse novo você. Que música, parece que casou, né? Na hora certa, do jeito certo e com o artista certo. É artista que merece fazer sucesso. Quem estuda, quem se prepara, quem treina, quem ensaia, quem tem horas e horas de estrada de bagagem, de palco, é o que eu acredito. Aquele negócio que cai de paraquedas ali com uma única música, não vamos falar disso, né? Deixa para depois. Eu quero mandar um super abraço aqui pro nosso CEO, o Mário Baravaresco. Muito obrigado, Mário, pela sua audiência aqui com a gente. Um beijo aí para sua família que está curtindo com a gente agora. Também para o nosso diretor de DHO, o Diego Victoriano. Muito obrigado, Diego. Com certeza, papel fundamental, porque o que estamos fazendo aqui é desenvolvimento de pessoas, sim, trabalhando muito, mas muito forte para que essas mensagens cheguem para as pessoas. E hoje eu quero pedir licença para todos vocês que estão nos assistindo, que já empurraram o sofá da sala, que já estão dançando, se divertindo com a família, fazendo o seu churrasquinho, e dizer para vocês que nós estamos aqui porque acreditamos que a segurança não é segurança do trabalho, é segurança das pessoas. E para fazer segurança das pessoas, nós precisamos de pessoas preparadas, pessoas que acreditam nas regras, procedimentos, nas ferramentas, nos processos, na boa base aplicada através dos treinamentos, das integrações, dos DDS, enfim, tudo o que a CitruSuco faz no seu dia a dia, sem pôr nem tirar, apenas faz porque se preparou, planejou e tem profissionais gabaritados e preparados para isso. Qual é a conta que precisa fechar? É nós, somos nós, pessoas, aplicarmos todo esse conhecimento em tempo integral, seja na empresa, no trajeto, na casa, no lazer, na hora da atividade, em qualquer momento das nossas vidas, nós podemos, nós devemos
fazer a segurança dentro de todos os padrões do nosso comportamento seguro. Um beijo para todos vocês que acreditam que é possível sim alcançarmos essa meta tão audaciosa que é o zero acidente. E só iremos conquistá-la cuidando uns dos outros. Muito obrigado pela audiência de vocês. Está faltando pouco para batermos o recorde de ontem e chegarmos em 300 pessoas assistindo essa live ao vivo agora. Conto com vocês e eu desafio. Citrusuco, é possível? É possível ou não? Então vamos lá. Sérgio Oliveira, muito bom. Geise Liberi, top. Felipe Barbosa, boa. Flávio Borges, a Gislaine Vaz está mandando um aplauso aqui para a gente. O Denis está falando lá de Catanduva. É isso aí, Denis. O Rodrigo está por aqui. Valeu, Rodrigo. É possível sim, Rodrigo Martins. Estamos aqui com o Fernando, com o Sérgio. 233 pessoas. Vamos que vamos, Sérgio. Empurra essa turma aí. O Guilherme Abrão está falando. Vamos, turma. O Pedro Oliveira, toca aí, vai locutor. Vamos ver se ele toca? Já está mandado. Agora a galera está pedindo muito Gustavo Lima. Vou deixar por conta do Roger Flores, então, para ele fazer uma seleção especial para vocês. E depois eu volto com um convidado para a gente bater um papo aqui com vocês. Roger Flores, a noite é sua, meu parceiro. Vamos levar alegria, amor, felicidade para todas essas pessoas que estão ao vivo conosco. Citrusuco, Cipate, Cipater 2020 é com Roger Flores. Então vai, já que a galera pediu Gustavo Lima, eu vou fazer uma que eu gosto muito lá atrás, um dos primeiros sucessos do Gustavo, que a gente acompanha essa carreira dele toda. Eu adoro essa música aqui, ó. Vocês vão cantar comigo. Eu já não sei mais o que faço com meu coração. Eu não tenho mais o controle da situação. Todo caminho que eu sigo me leva a você. E quanto mais tento fugir, eu me aproximo mais. Não tem mais jeito, já se foi, razão ficou pra trás. Eu tô seguindo meu instinto, medo de sofrer. E se eu me entregar, será que vai rolar? Sou doente, apaixonado e ela tem razão. Se for pra ser assim, eu vou cuidar de a todas as mensagens de vocês, tô vendo tudo. E se eu me entregar, será que vai rolar? Sou doente, apaixonado e ela tem razão. Zilda de Fátima, assim eu vou cuidar de mim. Eu penso em desistir e ela diz que não. Não tem a ponto final. Se não, adeus, tchau, tchau. Valeu! Coisa boa. Vamos lembrar mais uns assim, ó. Quem se lembra dessa aqui, ó? Agora eu quero vocês cantando comigo, tá bom? Fernanda Pacheco, Geise Liberi, Luiz Ricardo Ferreira, Fátima Couto, Charles Ferreira,
Diego Caetano. Ah, Marcos Paulo. O que será que tá acontecendo? Eu não consigo te entender. Talvez você esteja me aprontando e eu aqui me acabando de saudade de você. Por que será que deu seu telefone? Se eu ligo pra você, Felipe Barbosa, um abraço galera de Araras. Se não atende, então me desespero. Será que é a mulher que eu quero? Sadraque Silva, Lençóis Paulista. Quero ver vocês agora comigo, vai! Não, não pode ser. Não posso acreditar que era tudo mentira. O que me disse seu olhar? Não, não pode ser. Tô de cabeça tonta. Não faça do amor um jogo de faz de conta. Sofona, Léo Senhor. Cipate 2020, Citrosuco, Roger Flores com você. E essa aqui, ó. Te amo, mas não quero nem te ouvir e nem te olhar. Por isso, Deus me livre, eu tenho medo de voltar. Me fez sofrer demais, mas te olhando eu fico bom. Por isso, Deus me livre de encarar você de novo. No balanço, vai! Te amo, mas vivo a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas te vejo você. Coração dispara, dispara. De me olhar nos olhos, me despertando sonhos, loucuras de amor. Ela tem um jeito doce de tocar meu corpo, que me deixa louco, um louco sonhador. Ela sabe me prender como ninguém em seus mistérios. Sabe se fazer como ninguém. O meu caso sério. Ah! Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira. Citrosuco é demais. E essa galera que está participando com a gente nesse chat, acompanhando a nossa live, eu digo, vocês são demais. Vamos sair um pouquinho do sertanejo. Quem se lembra dessa aqui, ó? Olha só você, depois de me perder. Veja só você, que pena. Você não quis me ouvir, você não quis saber. Desfeito meu amor, que pena, que pena. Hoje é você que está sofrendo. Olha, não sabe.
fora o amor que eu te dei. Sambinha, vai, Sambinha. Sambinha no pé, vai. Você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais. Que pena, que pena, amor. Que pena, que pena, amor. Que pena. Agora eu quero mostrar o Ângelo com sambinha no pé, vai. Que pena, amor. Que pena. Pode bater palma, pode fazer barulho. A galera que tá em casa, estamos sempre juntos. É do sertanejo, vai pro pagode, vai lá pro Rio Grande do Sul, foi lá pro Nordeste, puxou um forrozinho, traz a música própria. É coisa diferenciada, é essa noite que nós estamos propondo para vocês, com muita diversão, com muita alegria, com a família do nosso lado. Então nessa hora eu vou pedir para o Roger, para essa banda maravilhosa, fazer aquele solinho mais romântico, sabe? Sim. Que eu vou falar com essa galera. Você vai, você vai? Só se for agora. Só se for agora, eu vou falar com essa galera. Deixa eu pegar aqui, vem pra cá, grua. Vem comigo, pode vir, pode vir. Na hora que ele começar esse solinho aqui, eu vou falar olhando pra você, nos seus olhos. Eu sei que dias bons, dias não tão bons. Eu sei que momentos a gente passa na vida. Eu sei que várias vezes a gente acorda um pouco desanimado. Mas eu sei também que muitas, mas muitas vezes mesmo, a gente pula da cama, a gente olha assim aquele sol raiando, a criançada já se movimentando em casa, e a gente vai para a cozinha, prepara aquele café, prepara aquele novo dia, e quando a gente chega na empresa, a gente tem que olhar nos olhos das pessoas e dar um bom dia, um bom boa tarde, uma boa noite, porque assim que a gente constrói uma família. Alguém um dia falou que é o amor que sustenta o relacionamento. Não é. É o relacionamento que sustenta e aumenta o nosso amor. Vamos nos tornar pessoas melhores. Mas não se comparando com ele, com ela, com aquele, com aquela. Se comparando com nós mesmos, porque eu quero ser melhor do que eu fui ontem, e amanhã eu quero ser melhor do que eu estou sendo agora. Tamo junto, e espero que vocês não só acreditem nisso, mas tragam isso no seu coração, para a gente construir essa história de muito amor. Com vocês, a gente abre falando de amor, com Roger Flores tocando comigo e mostrando que é possível sim. Cantor, traz o coração nessa garganta, nessa voz linda. Traz o coração para você, para a gente acreditar sempre que é possível fazer o bem. E agora, nesse exato momento, eu quero conversar com um amigo. Eu quero conversar com uma pessoa ao vivo agora. Pergunto aí para minha equipe, é possível? É possível vocês colocarem um amigo para falar comigo agora? Se eu toquei no coração das pessoas, será que ele pode entrar ao vivo comigo? Luiz, você está aí comigo, meu parceiro? Luiz Inácio Júnior, Luiz Carlos Inácio Júnior, nosso gerente geral. E aí, Ângelo, tudo bem? Como é que tá, Luiz? Que coisa linda, que bom te ver, meu parceiro. Como que você está se sentindo? Bom te ver, muito bom. Agora, a minha pergunta é só essa, qual é o seu sentimento? Bom, já dá para ver pelo meu sorriso, né? Estou super feliz, fantástico esse momento. Apesar da gente ter sempre planejado fazer esse empate presencial e estar com todo mundo próximo, o calor humano é super importante, mas esse momento a gente entende a necessidade e o desafio que nós tivemos para montar essa Cipate e está sendo muito recompensado.
Estou muito feliz aí pelo momento, estou muito feliz pela participação de todos que estão aí na live, que estão acompanhando. Eu sei que depois a gente vai disponibilizar, inclusive, o vídeo no YouTube para as pessoas acessarem também. Então, acho que a gente vai conseguir passar a mensagem fundamental, que é cuidar da vida das pessoas é o mais importante e o que está acima de tudo para nós é um valor para CitroSul. É isso aí, Luiz. Eu compartilho desse objetivo, né? Quando a gente conversou a primeira vez lá no treinamento no ano passado, você me trouxe tanta motivação, porque você me deu assim várias opções, várias ideias, e pode ter certeza, viu? Não é fácil, a gente precisa do apoio de tanta gente, mas quando a gente tem um líder ali, com esse brilho no olhar, que é o que esse brilho que você tem, pode ter certeza que a gente está no rumo e está no caminho certo. E eu gostaria agora de deixar aqui aberta a palavra para você mandar uma mensagem final, representando toda a sua equipe de segurança, de medicina, a galera da comunicação que deu um apoio enorme para a gente, a todas as pessoas que fizeram essa noite esse sucesso, independente de alguma falha ou outra, mas como a gente está fazendo aqui de uma forma tão transparente, tão aberta com o coração, eu acredito que a mensagem está chegando para as pessoas. Muito obrigado, Luiz, a mensagem final é sua. Ângelo, que isso, acho que eu, tipo, não tenho essa pretensão toda de mandar a mensagem final. Acho que todo mundo está super feliz pelo momento que a gente está vivendo essa semana. É uma semana bastante intensa, de muito trabalho. Eu agradeço a todos do meu time pelo esforço e também eu não posso deixar de agradecer a toda a liderança da CitroSulco, de todos os líderes por ter se empenhado, por ter apoiado e por ter patrocinado esse momento. É isso aí, meu garoto. O agradecimento vai para todos. Obrigado. Com certeza esse agradecimento para todos nós, para todas as pessoas que acreditam, para todas as pessoas que nos fortalecem e que essa corrente do bem seja cada vez maior, né? Não só com a equipe de segurança, com a equipe de medicina, não só com a liderança, mas que todos os elos dessa nossa grande família CitroSulco se fortaleça e que essa noite, quem sabe, seja uma noite também para a gente virar a página e parar de reclamar e começar a levantar de novo e conquistar cada vez mais, mais e mais, mais segurança, menos acidente, mais amor, menos trabalhos desagradáveis, né? Que todo trabalho, por mais difícil que ele seja, seja motivador, um desafio motivador para a gente. Um grande abraço para o Roger aí também. Valeu, Luiz, um abraço a todos vocês. Valeu, a galera que está aqui no chat comigo, falando só elogios, muito obrigado. Uma semana maravilhosa de muitos aprendizados. O Thales está falando aqui, o Alexandre Costa, estamos juntos nós também. Jean Croco está falando, orgulho de fazer parte dessa equipe maravilhosa. Orgulho mesmo, Jean, pode manter esse orgulho em alta. O Bruno Cardoso, abraço a todos do time. É isso aí, Brunão. A Flávia está mandando mensagem aqui para a gente. A Miriam está falando que gratidão, orgulho, CitroSulco, hashtag, o Alexandre Menezes, CitroSulco Santos, a Mariana, a Marina, muito top, o Richardson está mandando aplausos aqui para a gente, o Daniel, orgulho de fazer parte da CitroSulco, de ter feito parte, muito legal, a Flávia, show, Jaqueline, parabéns Luiz mesmo, família CitroSulco, Marcos Paulo, a todos que estão mandando mensagem. É, galera, estamos chegando na última etapa da nossa noite inesquecível. E para isso, vamos continuar dançando, sentindo a alegria e essa qualidade de Roger Flores e banda. Com vocês, mais música. Valeu para toda essa galera aí, Ângelo. E também para o Luiz. Luiz, aquele abraço para você aí. Valeu, tamo junto. Eu já tinha tentado de tudo pra ver se eu te fazia voltar. Acampei na sua porta, eu quase alaguei sua rua de tanto chorar. 120 chamadas por madrugada, e em todo lugar que cê tava e nada. Aí foi que eu lembrei que o ciúme era o seu ponto fraco. Postei uma foto com cenário
duas taças de vinho e um coração sim, escrito vida nova. Foi eu postar e ser linda na hora. Taças de vinho e um coração sim, escrito vida nova. Foi eu postar e se ligar na hora. Você gosta dessa música, né? Eu gosto, é dos meus parceiros também, é, né? Eu sei. João Bosco e Vinícius são meus irmãos, meus amigos. Participaram da música Novo Você comigo, sim, deram essa alegria. Então, poxa, sou um admirador do trabalho deles. E essa música, particularmente, eu até falei pra eles. Falei, olha, essa aqui vocês acertaram na veia. E a levada é boa, é, né? É boa demais. A levada é boa. Vamos fazer o sorteio dessas fotos lindas. O Brunão passou por aqui. A Geise aí fazendo exercício. Deixa eu ver o Lucas Aleixo. Tá por aí. O Márcio, obrigado pelas fotos. A Marlene Alves, obrigado, Marlene. A Nayara, toda a galera aí passando no telão. O Josmar, deixa eu ver aqui mais. O Walter Henrique. Quem mais? O Thales, obrigado, Thales. A Alessandra. Vamos fazer o sorteio? Agora. Solta aí, deixa eu ver quais são os brindes agora. Quem tirou na última foi você, né? Então eu que tiro agora. Isso, agora eu você. Eu que tiro. Solta os brindes aqui agora para a gente saber quais são as ordens aqui do último, o quarto sorteio dessa noite. Deixa eu ver ali, já vai acertar o telão para eu ler qual é o brinde. Já vou puxando aqui, vou puxar do quiz. Como o Roger já falou, o quiz é azul. Deixa eu puxar aqui, deixa eu ver o sorteio. Vamos lá, panela de pressão no quiz para... Uma Felizarda, Vanessa Dias Milano, lá de Catanduva. Muito obrigado por você ter mandado aí, respondido o quiz, Vanessa. Parabéns, levou essa super panela de pressão. Quando estrear a panela de pressão aí, faz uma costela com mandioca e convida nós. Hoje aqui, nós desde a tarde aqui, tá precisando. Uma vaca atolada. Uma vaca atolada, vamos lá? Agora é foto, peguei azul, é azul, né? É azul, então vamos na cafeteira, vamos no quiz na cafeteira. A foto é para quem participou do quiz. Geise Roberta Liberi, lá de Maringá. Aí, Geise, tá aqui com você. Parabéns, obrigado por participar do quiz. Tá aqui, a cafeteira é da Geise. Agora vamos pra foto. Um kit churrasco. Agora o papelzinho tem que ser branco. Aô, já queima um sebo aí, chama nós. Chama nós. Prepara aí aquele filezinho. Vamos lá então. Foto, kit churrasco. Vai para Alessandra Dias, de Araras. Parabéns, Alessandra. Alessandra Dias,
de Araras. E agora a furadeira também é quiz. É quiz. Bora, bora, furadeira. Deixa eu pegar aqui do fundo aqui que a galera depois reclama, fica brava comigo, né? Peguei aqui bem do fundo. Não é do fundo da grota, mas é aqui. Furadeira para Cássia Mirella da Silva Santos, também de Matão, a Cássia. Parabéns, Cássia, a todos vocês. Cantor, eu não sei o que você vai fazer. Eu também não. Não sei. Agora sim, é aquele momento tão especial que a gente fala do fundo do coração. Eu quero aqui já parabenizar todos os músicos, viu? Obrigado, vocês estão assim incríveis. Ali na sanfona, o Léo. Léo, obrigado, Léo. Aqui valeu. No contrabaixo, Doug. Doug, obrigado, meu irmão. E aqui na bateria, Gabriel Joaquim. Gabi, já sabe, né, velho? Agora senta a mão, deixa o Roger surdo aqui, não tem problema, Gabi. Boa! Pessoal, meus amigos, minhas amigas, Citrosuco, Cipate, Cipater 2020, daqui a pouquinho eu volto para me despedir. Vamos pedir duas ou três? Três, né? Agora é a hora de três. Três músicas que o Roger escolhe, ele faz o que quiser, o palco é seu, cantor! Vamos fazer um batidão então, já que é sexta-feira, a galera tá animada. Bora no balanço assim, ó! Faz que acabo com a minha vida. Você me pôs no beco sem saída. Por que fez isso comigo? Me dediquei somente a você. Tudo que eu podia eu tentei fazer, mas não adiantou. Você não sabe o que é amar. Você não sabe o que é amor. Acho que é somente ficar. Se rolar, rolou. Não se maltrata o coração. Quem não merece sofrer, não vou ficar na solidão. Segura, menino. Pode chorar, mas eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me convencer. Pode chorar, você se lembra o quanto eu chorei por você. Pode chorar, mas eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me convencer. Pode chorar, você se lembra o quanto eu chorei por você. Vocês lá. Pode chorar, mas eu não volto pra você. E pode chorar, você se lembra o quanto eu chorei por você. Pode chorar, mas eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me convencer. Pode chorar, você se lembra o quanto eu chorei por você. Agora, sanfoneiro, na outra, vai. É. Pra você se apaixonar, era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me ter nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração. Eu tô nessa noite com a live Citrosuco e eu quero curtir a vida com vocês. Chora, me liga agora que eu deixo de novo. Me pede socorro. Quem sabe eu vou? Vai, Anjo. Quero mandar um beijo pra todo mundo que tá aí. Um beijo pra Helena, filha do Rodrigo Garcia, que acabou de fazer a sua formatura. Um beijo, Helena! Um abraço, Rodrigo Garcia Sux! Um beijo no seu coração e de todos! Um beijo a todos que estão assistindo! E segue Roger Flores! Beijo, me liga, Roger! Tamo junto! Me pede socorro, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Valeu, galera! Obrigado aí pelo carinho de vocês!
coração. É dessa forma, gente, que a gente preparou essa noite incrível para vocês. Eu quero aqui deixar aqui as últimas mensagens aqui do chat. O Valmir, o Elias, o Eduardo, o Wellington Júnior, a Renata, o Claudimiro, a Isabela, a Maria Cristina, a Sadraque Silva, a Carla, todos vocês. Nosso muito obrigado. E o Roger, ele já sabe, né? Essa hora que a gente fala com o coração, a gente quer se despedir, mas não quer ir embora. A gente não gostaria que acabasse, mas a gente entende algumas pessoas, como o Felipe. O Felipe deu um boa noite pra gente aqui e falou assim: foi show e eu estou indo trabalhar agora. Felipe, que Deus o acompanhe, que Deus o ilumine e que você esteja sempre atento para daqui a pouquinho, a hora que o sol raiar, você voltar para sua família. Muito obrigado a todos vocês que estão escrevendo aqui. Eu vou deixar uma mensagem para vocês agora, assim, para a gente quebrar um pouquinho esse ritmo. A primeira coisa, teve uma galera que mandou um WhatsApp para mim, porque está aparecendo aqui um QR Code, e esse QR Code tem todas as minhas redes sociais, tá? Então, quando você mandar um WhatsApp, escreve o nome lá para mim, para a gente manter a comunicação. E eu vou dar um presente para você. Quem mandar lá no Instagram e marcar a gente, @AngeloOtávioOficial e @RogerFloresCantor, a gente vai repostar a sua publicação para que a gente possa divulgar essa live da Citrosuco, tá bom? E como o Luiz disse, essa live vai ficar aberta lá no meu canal do YouTube, aonde você está assistindo agora. Manda o link para a galera, para quem não pôde assistir, para continuar assistindo e vendo toda essa energia que nós trouxemos aqui para vocês. Beleza? A todos vocês aí, quem eu não consegui dar boa noite, o nosso muito obrigado. Roger Flores, para a gente terminar com uma mensagem especial, posso pedir aquela ou não? Deixa eu ver se o Roger se prepara. Quero ver se a minha sinergia com o Roger Flores tá boa. Roger Flores, como prepara tá a voz, que agora eu quero aquela música final para mexer com o coração da galera. E você começa cantando e eu emendo falando daqui. Vambora? Bora. A nossa saideira. Citrosuco, Cipate, Cipate R 2020. Que essa mensagem chegue até você, na sua família, no seu coração. Que a hora que você chegar na empresa para trabalhar, olhe para as pessoas e fale: tamo junto. Hashtag juntos somos mais forte. Boa noite, turma. Muito obrigado a todos. E que essa noite venha do coração para a cabeça, da cabeça para o coração. E faça fácil a nossa voz. A nossa voz, a saúde, segurança, energia. E Roger Flores com vocês. Família Citrosuco, vamos deixar essa mensagem para todos vocês, desejando um ótimo Natal em família e que 2021 a gente consiga superar tudo que enfrentamos nesse 2020, mas que tudo que passamos, que sirva para aprendizado para muitas coisas. Então essa mensagem é o seguinte: 2021, erga essa cabeça, mete o pé, vai na fé. Manda essa tristeza embora, pode acreditar, um novo dia vai raiar e a sua hora vai chegar. Assim. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente e não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber esperar a sua hora. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente e não se apavora. Se na vida encontrar de sabor, vai saber esperar a sua hora. Às vezes a felicidade demora a chegar, aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Guerreiro não pode dar luta e nem pode correr. É, ninguém vai poder atrasar quem nasceu pra vencer. É dia de sol, mas o tempo pode chegar. A chuva só vem quando tem que molhar. Na vida é preciso aprender, se colhe o bem que plantar. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. Vai! Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Pode acreditar. Vamos, galera, Citrosuco, vai!
não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber ser a sua hora. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente e não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber ser a sua hora. Às vezes a felicidade demora a chegar, aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Guerreiro não foge da luta e nem pode correr, ninguém vai poder atrasar quem nasceu pra vencer. É dia de sol, mas o tempo pode chegar. A chuva só vem quando tem que molhar. Na vida é preciso aprender, se colhe o bem que plantar. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. E erga essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Manda embora, manda embora. Pode acreditar que um novo dia vai raiar. Sua hora vai chegar. Acredite, a nossa hora se prossegue. Embora, pode acreditar que um novo dia vai raiar, sua hora vai chegar. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na frente. Que essa alegria, que essa energia, que essa noite sirva de inspiração. Olha pro lado, veja com quem você está, agradeça a Deus e amanhã cedo. Levanta essa cabeça e vai na fé. Feliz 2021 pra vocês, Citrosuco. E pode acreditar que um novo dia vai ganhar. Sua hora vai chegar. Beijo, turma. Até a próxima, se Deus quiser. Valeu. Tchau, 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 tchau.